Que um pequeno rebocador consegue puxar facilmente um gigante navio. Embora o rebocador pareça pequeno, seu motor interno é extremamente potente. Ao contrário dos barcos comuns, que dependem de lemes para controlar a direção, o rebocador utiliza hélices, que giram 360 graus. Isso proporciona uma alta flexibilidade, permitindo até mesmo que ele gire no próprio eixo sem dificuldade. Se for instalado um duto para acelerar o fluxo de água, a força de empuxo do rebocador aumentará ainda mais. Além disso, o rebocador tem uma estrutura mais equilibrada e um centro de gravidade mais baixo. Diferente dos barcos comuns, que tendem a levantar a proa, o rebocador permanece estável como uma rocha. Os rebocadores podem operar sozinhos ou em conjunto. Com apenas alguns deles, conseguem puxar até mesmo gigantes de dezenas de milhares de toneladas sem problema algum.